Lost it all, and it's more than I can bear. I feel so empty. You're strong, I'm weary, I'm holding on, but I feel like giving in. But still, even though I'm walking through the valley of the shadow, I will hold tight to the hand of Him whose love will comfort me. And when our hope is gone and I've been wounded in the battle, He is all the strength that I will ever need. He will care. This heart of mine, You're always with me. And even though I'm walking through the valley of the shadow, I will hold tight to the hand of Him whose love will comfort me. And when all hope is gone and I've been wounded in the battle, He is all the strength Doutora Silvia, a senhora não está querendo dizer para mim que a minha filha está com câncer, né? A senhora vem dizer que está afastando a possibilidade? Mas ainda vai depender dos exames que ela vai fazer? E o que foi o resultado dos exames? Leucemia? Na medula? Câncer na medula? E agora, o que eu vou fazer? E agora, Senhor? O que eu vou fazer? A resposta veio de Deus que o tratamento deveria ser feito natural. Nós fomos para uma clínica naturista e ela começou a fazer banhos de barro, começou a fazer hidroterapia, ela começou a comer só comidas naturais, nada animal, nada com tóxicos. E o que eu pedi para Deus foi o seguinte: Senhor, se ela não tem um tempo de vida, por favor, me dê uma qualidade de vida. Eu não quero ver a minha filha triste, eu não quero ver ela com dores. E Deus me respondeu positivamente. Ela começou o tratamento e, apesar de todos os gânglios que ela tinha, das dores terríveis nas pernas, nos ossos, ela andava e corria por aquela clínica normalmente de bicicleta, ela fazia todos os tratamentos e ela conseguiu ficar 120 dias de suco, tomando sucos gostosos e horríveis. Cada vez que ela desanimava, eu e a Ivy, a irmãzinha dela, fazíamos o tratamento juntos para animá-la. E assim foram 120 dias de suco. O médico dela dizia que o tratamento natural depende da pessoa querer viver ou não. Que a hora que ela determinasse que não queria mais, não adiantava a gente prosseguir. Quando nós chegamos na clínica, foi plantada uma roseira que deram o nome de Kelinha, que era o nome dela. E ela que cuidava dessa roseira, ela cuidava, cultivava, fazia parte também da terapia dela. E ela cuidava com muito carinho daquela roseira e via ela brotar e crescer, e ela ficava ansiosa por ver uma flor. Mas um dia eu estava observando de lá de cima do nosso quarto, ela brincando lá embaixo. E ela chegou na roseira, pegou a única rosa que tinha na roseira,
pegou com as mãos, amassou a rosa, jogou no chão e pisou em cima. E eu percebi que minha filha estava muito revoltada. Ela dizia para mim assim: mamãe, na Bíblia diz que nem pai e mãe nega pão para o filho. E você não quer me dar pão, você só me dá suco. Sabe, eu acho que eu quero comer pão e queijo, mesmo que depois eu morra. Eu fui ao médico e contei para ele a história. Ele falou: olha, infelizmente ela já está há 120 dias de suco, ela é uma heroína, mas realmente eu acho que está no final do tratamento, não adianta mais. Para ela não vai, ela não quer mais viver. Nós fomos para casa, já fazia 15 dias que ela estava fazendo todos os tratamentos em casa, nós levamos tudo que era possível, eu continuei a fazer os tratamentos. Todas as vezes que ela tinha febre, eu deixava alguém cuidando dela. Eu entrava no banheiro e lá eu ia brigar com Deus. Pois alguém batia na porta e falava: pode vir que ela já está suando, já passou a febre. E eu sentia que mais uma vez Deus tinha dito sim para mim.